Este é o Adilson, morador de Uberlândia. Ele pegou sua nota de serviço com CPF, cadastrou no site da prefeitura e ganhou 50 mil no programa Nota Certa. Isso mesmo, 50 mil em dinheiro para gastar como quiser. Eu ganhei 50 mil no Nota Certa e esse dinheiro eu quitei minha casa própria. Já são 417 ganhadores e quase 1 milhão em prêmios já entregues. Quase 1 milhão! Tá esperando o quê? Faça como o Adilson. Cadastre sua nota de serviços e concorra a até 50 mil todo mês e a 210 mil no fim do ano. Nota Certa. 417 ganhadores e quase 1 milhão em prêmios já entregues. Fique do lado da sorte. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem.